já. E aí, galera, eu sou Jaime Ossins, estou aqui falando diretamente de Orlando, hoje em dia trabalhando como o Head Coach da Monte Verde Academy, uma escola privada, e a partir desse dia eu quero estrear aqui alguns vídeos de treinamento, passar algumas dicas do que se fazer numa quadra de tênis. Hoje eu vou começar falando sobre o básico, que é a regularidade. É muito importante hoje um tenista ali de 13, 14 anos, que ainda está na fase juvenil, a fase de aprendendo a jogar, aprendendo o que fazer com seus golpes, ter a regularidade como um ponto forte do teu jogo. Não quero dizer, não confundo com dizer que eu quero que o jogador tem que empurrar a bola, tem que só passar a bola para o outro lado da quadra. Não é isso. O que eu quero dizer é que é importante o tenista ser regular. Hoje você pega os principais jogadores do mundo, jogadores tops, eles, nas horas importantes, eles não dão um ponto de graça. Isso daí é um ponto característico de tenistas como Roger Federer, principalmente como Nadal, Andy Murray, Djokovic. Na hora que eles precisam do ponto, eles não dão um ponto de graça de jeito nenhum. Então, para isso, é fundamental o tenista ter a segurança, ter uma velocidade de bola onde ele sabe que daquela maneira ele não vai errar o ponto, ele não vai dar o ponto de graça. Como é que a gente pode treinar isso? Primeira coisa, o básico, no bate-bola, já começando no próprio aquecimento. No bate-bola, a gente está ali do fundo de quadra, você com seu parceiro, vocês podem colocar algumas metas. Então, para começar com uma meta que não vai ser tão difícil, vocês botarem ali 50 bolas na quadra, trocando bola, contando a sua bola do seu parceiro, 50 bolas sem errar. Vocês erraram na rede ou erraram fora, volta a contagem do zero e vai levando tempo até conseguir fazer 50 bolas. A partir do momento que vocês conseguiram passar por essa meta, vocês podem ir construindo outros objetivos, ou chegar a 75 bolas, ou chegar a 100 bolas. Chegando a 100 bolas, eu acho que é um bom número. A partir do momento que você conseguir ter essa segurança, essa consistência de você estar batendo firme ali do fundo de quadra com o seu parceiro, 100 bolas sem errar, você deu um grande passo no teu jogo. Então vamos lá, agora eu vou filmar um pouquinho só como tem que ser esse bate-bola. Bom, a partir do momento que você conseguiu atingir essa meta, a gente pode ter uma outra variedade dentro do mesmo objetivo, da regularidade. Agora, qual que é o próximo objetivo? Além de você conseguir botar a bola em quadro, você conseguir atingir uma certa profundidade. Porque ao mesmo tempo que você quer ser regular, você não quer que a tua bola fique curta, senão você vai ser pressionado pelo adversário. E essa não é a ideia. A ideia é que você consiga tomar conta da quadra para poder tomar conta do ponto e sim pressionar o seu adversário. Então, a ideia agora, vocês podem fazer uma linha entre mais ou menos a linha de saque e a linha de base. Aqui eu fiz com as bolas de tênis, não é o ideal, eu fiz assim só para vocês verem que não tem necessidade de repente ir atrás de uma faixa ou atrás de uma corda, alguma coisa para fazer. Você pode improvisar e fazer mesmo com bolinha de tênis, que fica mais fácil. Você faz essa linha imaginária e aí você pode até criar um jogo com o teu parceiro de treino. Ele vai estar fazendo a mesma linha imaginária, uma linha dentro do lado dele, da quadra dele, e vocês podem fazer um jogo. A gente só vão parar na hora que vocês conseguirem atingir, por exemplo, 20 bolas que cheguem depois dessa linha, que entre a linha de fundo, a linha de base e a linha que vocês fizeram. Então vocês vão batendo e cada um vai contando a bola que você contou. Você botou lá do outro lado, contou um ponto para você. Ele acertou aqui, um ponto para ele. E ver quem chega a 10, ou a 15, ou a 20 primeiro. Então essa é uma variação dentro do treino de regularidade. Uma.
Mostra pra mim. E assim você vai brincando com o seu parceiro, o treino fica uma coisa com um objetivo, uma meta, tem aquele pouquinho de, para quem gosta de competir, aquela competição, e acaba ficando uma coisa que você vai estar trabalhando, o que é importante, ou seja, regularidade e botar essa bola fundo. Aproveitando a revolta do meu parceiro de treino, meu filho Eric, que está revoltado porque eu deixei ele ali esperando para gravar aqui essa parte. Ó, espero que vocês tenham gostado aqui dessa dica número 1. Vou ter várias dicas de treinamento, esse daqui é só a primeira. Ao longo do ano inteiro aqui vou estar colocando algumas maneiras, alguns exercícios, bate-bola, dicas de ataque, defesa. Como essa parte, a primeira é regularidade. Então, a primeira treino de regularidade foi agora só mais uma partezinha. Vão vir mais treinos, sigam, curtam, estão lá no meu blog jaimeoncins.com.br, www.jaimeoncins.com.br, é um blog, o blog está super bacana, estou colocando várias coisas lá e esses vídeos vão estar sendo postados para vocês também estarem curtindo e quem sabe aproveitando aí com o seu parceiro de treino, com os seus treinadores, poder também estar ajudando aí com essas dicas. Valeu, um abraço, até o próximo vídeo. Não esqueçam, curtam www.jaimeoncins.com.br. Vou estar esperando vocês lá com esses vídeos de treinamento.